Mensageiro entre as matas e os mares que desagou. Foi correnteza pesada, gota de néctar de flor, névoa de mil madrugadas, água do rio que secou. Hey, hey, oh, oh. Água do rio que secou. Hey, hey, oh, oh. Água do rio que secou. Seiva de água cristalina, mãe que nunca abandonou, da ferrugem concubina, machado lhe assoreou. Nela a vida não germina mais, a ignorância barrou, violentada e sem rima, água do rio que secou. Ei, ei, oh, oh. Água do rio que secou. Ei, do rio que secou. Quando secou, será que cada alma que cuida do rio secou também? Que toda a honra dos homens afundou na lama? Que o nosso rastro é um rejeito amargo e que as manhãs deviam vir sem escorre dos olhos, lembrança doce arrancou do povo que sofre a mágoa, do leito que se manchou. Outro rio corre em seu veio, aquele rio já passou. Amargurado é o ponteio, sua aventura cessou. Ei, ei, oh, oh, sua aventura cessou. Ei, secou. Dá licença, comadre, dá licença, compadre, para o nosso Viola Brasil chegar na sua casa. Esse programa que vai pela nossa querida TV Horizonte, pela TV Campos de Minas de São João del Rei e pela TV Nazaré de Belém do Pará, para descortinar para vocês o Brasil das violas, dos violeiros, dos poetas, dos cantadores. E nós, Viola Brasil, estamos muito felizes, pertencemos à Rede Catedral. Mais do que veículos de comunicação, são também veículos de evangelização. Está aí na tela o telefone da campanha Faz Parte, para vocês nos ajudarem a chegarmos na casa de vocês levando essa mensagem de cultura, de fé, de brasilidade. O programa de hoje muito especial para mim, porque eu estou recebendo, vocês viram já na abertura, esse duo fantástico, Duo Aduar, que é formado por Tobias Jacó e por Gabriel Guedes, e que abriram um programa com uma música linda que eu quero carinhosamente oferecer para Dom Vicente Ferreira, porque tudo aquilo que aconteceu em Brumadinho, ele foi o grande esteio espiritual, nosso querido bispo auxiliar de Belo Horizonte, que nos saiu de perto das comunidades de Brumadinho, e que é muito atual com o que aconteceu no Rio Doce, lá em Mariana e agora. E é assim que eu começo a conversar com o Duo Aduar, formato Tobias na viola, viola de 10 cordas na voz, Gabriel Guedes no violão e voz, compositores. Que música é essa, hein? Não é à toa que ela tem ganho tantos festivais, tem sido muito reconhecida essa mensagem de vocês. E aí, Tobias, que música, hein? Valeu, Chico, obrigado. Antes de tudo, muito obrigado, viu, Chico, por trazer a gente aqui. A gente está muito feliz demais de vir aqui cantar para sua audiência. Obrigado. Eita. Mesmo. A gente fica feliz pelo reconhecimento, né, Gabriel? Sim. Essas coisas que têm acontecido, inclusive com essa música. Ao mesmo tempo, muito triste para a gente também, né, acabar cantando sobre esse assunto. Mas é realmente importante poder levar essa canção por aí, pelo Brasil afora,
Eu me lembro assistindo um vídeo de vocês no YouTube do final do festival de Ponta Grossa, no Paraná. Um festival fantástico, famosíssimo, e vocês aplaudidos de pé. Aquilo emocionou. E aí eu vou já, primeira mão, falar para vocês, e é por isso que também é um grande honra, um grande orgulho estar recebendo o Dua do Ar aqui no Viola Brasil. Eu enviei esse vídeo para o Alcides Ferreira, da nossa querida gravadora Quarupi, a gravadora mais brasileira que tem, e o Dua do Ar vai ser da gravadora Quarupi, numa parceria da Quarupi com a gente. Então vai ser lançado o selo Lobo Music Quarupi para lançamentos de novos artistas. E a estreia é com o Dua do Ar. Maravilha, com, né? Com o CD Piracema. Eita. Que eles já tinham lançado um EP, vieram para Belo Horizonte produzir mais 3 músicas e aguardam, e eles vão voltar para lançar isso. Que bacana, maravilha, né, Gabriel? Essas coisas acontecendo, né? Nossa, é uma alegria muito grande. É, a gente botar o pé na estrada e essas coisas começam a acontecer. A gente fica até meio bobo. É. Mas é muito gostoso tudo que está acontecendo. Porque é merecimento mesmo. Hoje eu acho que as pessoas estão precisando ouvir a verdadeira música brasileira, que traz letra, que traz mensagem. E é isso que encanta o Alcides, a Quarupi tem lançado muita coisa bacana, e isso que encantou o trabalho de vocês. É pé na estrada. O EP vocês já tinham, inclusive, feito, lançado ele, sim, fisicamente. Agora vão para todas as plataformas digitais, repaginar e logo, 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 lançamento do CD Piracema chegando aí, né? Estamos na expectativa, né, Gabriel? Demais. Até porque a Quarupi sempre foi berço, um barcão cheio de artista que é a influência da gente. Então, a gente está, assim, muito orgulhoso de entrar para a gravadora. Bacana. E vocês estão chegando também, que eu sei, de um grande festival regional de viola, que é Piacatuba. Vocês ficaram em segundo lugar lá também, foi, né? Sim. Que bacana. O Eduardo não está brincando de serviço, estamos não. Na estrada. É bom demais. E vocês são, cada um, residindo num local. Como vocês se encontraram? A gente se encontrou no vestibular para o curso de música da UFSJ, né? Federal de São João del Rei. E eu estava prestando vestibular para violão e ele para educação musical em 2017. E ele estava com a violinha dele lá. Eita. Violinha não afinava nunca. Ele me pediu um afinador emprestado. Tu sabe como é que é isso, né, Chico? É, mas essa história nós vamos acabar. Essa história de que viola, violeiro, passa metade do tempo afinando e tocando, desafinando, isso vai acabar. Não, nós afina. É. Aqui, nós vamos continuar essa história depois. Eu vou, sim, voltar no segundo bloco, continuando a história do encontro de vocês, que eu acho muito bonito a pureza do encontro de vocês. Mas nós vamos para o intervalo com uma música que vai estar... foi gravada... Ontem, eles chegaram em Belo Horizonte para fazer a gravação das 3 músicas e para vir fazer o Viola Brasil. Essas músicas estão sendo produzidas, as novas, pelo Ricardo Gomes. Gente, olha que música linda. Riachim das Pedras. Das Pedras. Lá para a Serra de São José, lá de São João del Rei. Eita, então simbora, já já a gente volta. Deixa a lágrima dela chover, não entrega a lágrima pro mar. E achinho que brota entre as pedras, este sol fez um trato comigo, vai levar de seu manto o lamento e chover.
sonhos onde eu preciso.